Marques, Marcos Costa contra Gabriel Oliveira. E depois já prepara Gustavo Pedrosa contra Nilson Chagas. Galera, já vai procurando o pessoal das luvas, para você já colocar a luva e a gente dá uma adiantada, hein? Atenção, todos os técnicos de kickbox da Copa Mestre Eli, por favor, reunir aqui perto do ringue de boxe. Todos os técnicos e todos os staffs e árbitros, reunir aqui o próximo.